Olá! Bem-vindo de volta ao nosso canal. Hoje, vamos explorar o mundo fascinante das ervas medicinais. Vamos falar sobre 10 ervas poderosas que você pode usar para promover a saúde e o bem-estar. Vamos começar com a camomila. Uma erva conhecida pelas suas propriedades calmantes. A camomila pode ser consumida como chá para ajudar a relaxar e promover um sono de qualidade. A próxima é o gengibre. Uma erva que tem sido usada há séculos para tratar problemas digestivos e náuseas. O gengibre também é um ótimo aliado para fortalecer o sistema imunológico. Agora temos a cúrcuma. Uma poderosa erva anti-inflamatória que pode ajudar a aliviar a dor e a inflamação. A menta é outra erva que todos devemos ter em casa. Excelente para problemas digestivos, também ajuda a aliviar dores de cabeça. Passamos agora para o alecrim. Uma erva que, além de ser usada na cozinha, pode melhorar a circulação sanguínea e a concentração. A echinacea é uma erva popularmente conhecida por ajudar a fortalecer o sistema imunológico e combater resfriados. O dente de leão. Frequentemente considerado uma erva daninha, é na verdade um ótimo detox para o fígado. A erva cidreira é ótima para acalmar os nervos e promover um sono reparador. O ginseng. Também conhecido por aumentar a energia e ajudar a lidar com o estresse. Por último, temos a lavanda, que é famosa pelo seu aroma relaxante e é frequentemente usada para aliviar a ansiedade e o estresse. Agora um ponto muito importante. Como usar essas ervas na rotina diária? A maioria dessas ervas pode ser consumida na forma de chá. Algumas, como a cúrcuma e o gengibre, podem ser incorporadas na alimentação, mas lembre-se, cada erva tem suas especificidades de uso. Então sempre consulte um especialista. Essas são apenas algumas das muitas ervas que têm propriedades curativas. Lembre-se, embora sejam naturais, as ervas podem ter efeitos colaterais. Então sempre consulte um profissional de saúde antes de começar qualquer tratamento. Veja o próximo vídeo, pois trataremos de um assunto também muito importante para você. Até o próximo vídeo!